isso aí. Como a gente achou que eu não me canso de olhar. Vou parar de te olhar. Eu não me canso de olhar. Pela noite, cantei o verso daquele velho samba. Oi, gente, tudo bem? Ó, parece que ela fez bichectomia. Bichectomia, que nome estranho do caralho. Acho que é porque eu fiz a barba, eu fico carinha de bebê, sabe? Ia ficar fininho, pá. E assim, a gente tá indo num evento ali no Hotel Fasano. Não sei se vocês já ouviram falar, mas pensa num lugar que é tipo chique multiplicado por 30. E eu sou um cara que vem da roça, velho. Então eu como arroz, feijão e carne moída com colher. O que eu vou fazer hoje? Pra ficar mais legal, vai ter pessoas que vai estar nesse jantar que falam inglês. E eu não sei, eu só sei falar The Books on the Table. Então, quem estiver vendo esse snap, pelo amor de Deus, reza bastante. Porque eu não sei o Gustavo, mas eu sei que eu tô ferrado hoje, não sei o que eu vou fazer da minha vida. Gente, estamos aqui no evento. Juro por Deus, só tem gringo, velho. Eu não falo nada, eu tô perdido aqui. Aí foi o seguinte, só conheço aqui este homem e só conheço mais este homem aqui. Aí foi o seguinte, a gente trocou os nomes e colocou, ó. Aí tá aqui o Cafu, Biel, Gustavo e o Túlio ali no cantinho. Mais um momento chique. Oi, gente, tem um monte de gringa aqui, eu não sei o que eles estão falando. Eu só sei que eu tô aqui no meu cantinho, sabe? Tem uma parede aqui, eu tô aqui, eu tô aqui. Olha, essa aqui é a mãe paulista. Eu vocês atrapalhei conhecem? O snap dele. É verdade, você enfiou a mão. Enfiei a mão. Coisa feia. O que você fez? Enfiei a mão. Ela colocou a mão no meu tanquinho. É bom. No meu também. Estamos num evento aqui do Snapchat, com os donos do Snapchat. É muita pressão. A gente tá fingindo costume aqui, né, Tony? Hey, guys. Hi, everyone. Agora é a parte que a gente fica. Qual eu uso primeiro? Eu vou beber nessa menor aqui, que é a mais fácil. Deixa eu ensinar uma tática pra vocês. O dente é meio aberto aqui, tá vendo? Você pega e coloca assim, ó. Uma babinha. Aí fica normal. Gente, esqueci de falar pra vocês, saiu um vídeo hoje muito engraçado no canal da Mariana Saad. Eu e o Túlio. Eu não vou dar spoiler, é sério, assistam, tá tipo sensacional. Fingindo costume. Gustavo, no momento, tentando ser chique perante a mesa. Acabamos de sair do evento. Vários gringos veio falar com a gente. Só os donos do Snapchat. Eu tipo, oh, yeah, man. É, ok.